O nome Saulo significa O Grande. O nome Paulo significa O Pequeno. Ao fazer esse filme, aprendi a mudar uma pequena e minúscula letra para que possamos nos tornar grandes aos olhos de Deus. Mas isso exige que sejamos pequenos. Se quisermos ser grandes, esse é o caminho dos santos. Esse é o caminho do sagrado. E é assim que Saulo se tornou São Paulo. O chamado vem quando menos esperamos. Eu me lembro do meu chamado vividamente. Eu tive a seguinte experiência. Aos 19 anos, eu estava num cinema na minha cidade em Mount Vernon, Washington. O filme acabou e, lá na escuridão, com a minha única companheira, minha bola de basquete, na poltrona ao lado, eu tive uma sensação no coração. Me fez pensar que eu deveria ser um ator. Que foi para isso que Deus me criou. Que era isso que Ele queria de mim. Sim. Minha sensibilidade racional interferiu. Eu não sabia nada sobre atuar, sem agente, sem empresário. Eu não consigo decorar os textos. Ainda assim, uma inspiração veio. Eu tinha um chamado. Mais à frente, na primavera de 2000. Me foi oferecido o papel de Edmund Dantes no Conde de Monte Cristo. Foi uma nova adaptação do clássico Dumas. Um período muito estressante. Pela primeira vez na vida eu senti o que é ser um ator principal, e eu me deparei com aquilo que eu almejava alcançar por tanto tempo, mas não tinha paz. Tudo nesse filme foi uma batalha. Meu personagem, Edmund Dantes, está preso injustamente tanto no livro quanto no filme ele escreve com uma pedra na parede: Deus me fará justiça Contudo contra ele aquele homem solitário se compromete a se libertar E vencer o mal, incluindo o mal que vive nele. há uma cena maravilhosa entre Edmund. E outro prisioneiro, um sacerdote, interpretado pelo grande Richard Harris, numa profunda depressão, em um momento de total desespero. Quando o sacerdote está no chão à beira da morte, ele se dirige a Edmond e diz sua lição final: Não cometa um crime pelo qual você está sendo condenado. Lembre-se do que Deus diz: A vingança é minha. Eu olhei para baixo e disse: Mas eu não acredito em Deus. E ele diz para mim: "Isso não importa, Edmond. Ele acredita em você. Ele acredita. Deus ama cada um de nós pessoalmente. E ele está lá para nós. Mesmo em nossos momentos de maior desespero. Depois de gravar Monte Cristo, inexplicavelmente eu recebo uma ligação de Mel Gibson. Meu agente não ligou, meu empresário não ligou. E eu não conhecia Mel Gibson. E eu não estava tentando conseguir esse papel porque ninguém sabia que ele tinha um projeto em andamento. Mel Gibson. Ele quer que eu faça o papel de Jesus Cristo. Ele quer o cara com as iniciais de JC que a propósito tinha 33 anos para interpretar Jesus Cristo. Isso é uma coincidência? Eu não acho que seja. A sua vida é uma coincidência? Ou seria uma oportunidade. Talvez alguns de vocês estejam deprimidos agora, ou confusos, incertos sobre o futuro, feridos, mas não é o momento de desistir, nem de se dar por vencido. Quando eu estava lá em cima, na cruz do Calvário, aprendi que em seu sofrimento estava a nossa redenção. Lembre-se que o servo não é maior que o mestre. Cada um de nós deve carregar nossa própria cruz. Existe um preço pela nossa fé, pelas nossas liberdades. Eu fui literalmente açoitado, chicoteado, crucificado, atingido por um raio. Sim, cirurgia de coração aberto. É o que acontece depois de cinco meses e meio de hipotermia. Um dia, durante as filmagens, meu braço estava preso numa viga pesada. Então alguém me puxou para outra direção. Meus músculos torceram e meu ombro foi deslocado. Eu caí no chão, fui de cabeça na areia. E essa cena permaneceu no filme. Mais adiante no filme, o próprio Jesus experimenta o deslocamento de seu ombro. Bem, agora eu sei como isso é sentido. Todos os dias eu tive que levantar essa madeira. Foi como uma penitência. Meu ombro estava rasgando, ficando em carne-viva. E hora após hora ficava cada vez mais pesado. Mas se isso tivesse sido filmado no estúdio. Você nunca teria visto essa performance. Esse sofrimento fez a minha performance. Assim como o sofrimento faz as nossas vidas, alguns de nós nesse momento, e vocês os conhecem, se agarram ao um falso cristianismo de palavras bonitas. Eu chamo isso de Jesus feliz e a glória. Pessoal, houve muita dor e sofrimento antes da ressurreição. E a sua caminhada não será diferente. Então abrace sua cruz e siga em direção ao seu objetivo. Eu quero que você entre nesse mundo pagão. Eu quero que você entre nesse mundo pagão e confesse descaradamente sua fé em público. O mundo precisa de guerreiros orgulhosos. Animados por sua fé, guerreiros como São Paulo e São Lucas, que arriscam seus nomes e suas reputações para levar sua fé, seu amor por Jesus ao mundo. Deus está chamando cada um de nós, a cada um de vocês, para fazerem grandes obras, mas quantas vezes nós não respondemos e ignoramos sua voz como se fosse um devaneio mental? É hora da nossa geração aceitar o chamado, ao chamado de Deus, que exorta todos nós a nos entregarmos inteiramente a Ele, para que Sua mão gentil guie você em seu caminho. Mas primeiro você tem que assumir o compromisso, orar, jejuar e meditar nas Sagradas Escrituras. E se comprometer a levar os Santíssimos Sacramentos a sério. Porque vivemos em uma cultura agora que está em declínio. As pessoas estão em perigo de sucumbir nos próprios excessos. O mundo inteiro está imerso no pecado. Mas no silêncio do nosso coração, Deus está nos chamando. Está chamando a cada um de nós para nos entregarmos inteiramente a Ele. E quantas vezes o ignoramos? Ignoramos o seu doce chamado, o grande santo de Auschwitz, São Maximiliano Kolbe, disse que a indiferença é o maior pecado do século XX. De fato, meus irmãos e irmãs, também é o maior pecado do século XXI. Temos que nos livrar dessa indiferença, dessa tolerância destrutiva para com o mal somente nossa fé e a sabedoria de cristo podem nos salvar mas isso requer guerreiros prontos para arriscarem suas reputações seus nomes e até suas próprias vidas para permanecermos na verdade coloque se a parte dessa geração corrompida seja santo você não foi feito para se encaixar você nasceu para se destacar. Agora, em nosso país, estamos felizes em seguir com a correnteza. Nós temos um culto à liberdade agora, em que todas as opções são iguais, não importa quais sejam as consequências. Você realmente acha que isso é liberdade? O Papa João Paulo disse. A democracia não pode ser mantida sem quaisquer obrigações específicas, sem as verdades morais sobre a pessoa humana e a sociedade. A questão fundamental colocada por uma sociedade democrática é a seguinte: Como podemos viver juntos? Buscando uma resposta para essa pergunta, a sociedade pode esconder verdades morais e razões morais? Toda geração americana precisa saber que a liberdade existe não para você fazer o que quiser, mas para que você tenha o direito de fazer o que deve. Essa é a liberdade que eu quero para você. Liberte-se do pecado. Liberte-se de suas fraquezas. Liberte-se da escravidão imposta a nós pelo pecado. Essa é a liberdade pela qual vale a pena morrer. Isso me lembra. O que Mel Gibson disse em seu primeiro filme Vencedor do Oscar Coração Valente? O que ele disse ao seu pequeno e desorganizado exército? E eu digo a vocês essa noite. Eu vejo um exército inteiro de meus compatriotas aqui desafiando a tirania. Vocês vieram lutar como homens livres. E vocês são homens livres. O que vocês farão sem a liberdade? Vocês lutarão? Um homem diz: não correremos e viveremos. Sim. Lutem e vocês poderão morrer. Fujam e vocês viverão. Pelo menos por enquanto. E quando estiverem morrendo em suas camas muitos anos depois, vocês almejarão negociar todos os dias, de hoje até aquele dia, pela chance, apenas uma chance, de voltar aqui dizer a nossos inimigos que podem tirar nossas vidas, mas jamais tirarão a nossa liberdade. Todo homem morre. Nem todo homem realmente vive. Você, você, você. Todos nós devemos lutar por essa liberdade autêntica e viver, meus amigos. Por Deus devemos viver, e com o Espírito Santo como seu escudo e Cristo como sua espada. Junte-se a São Miguel e todos os seus anjos. Envie Lúcifer e seus capangas ao inferno de onde eles pertencem. Saulo significa o grande. O que Paulo significa? O pequeno. Então, se quisermos ser grandes aos olhos de Deus, o que precisamos ser? Pequenos? Quero dizer, o que precisamos ser? Desculpe. Pequeno. Que Deus ame e proteja todos vocês e os guie por todos os dias de suas vidas. Eu não posso te ver agora, mas mal posso esperar para te ver no céu. Amo vocês. Que Deus abençoe. Lute firme.